Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, Suprema Majestade, eu venho em Sua Divina Vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nessa ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante o dia. Amém. Efeitos que receberão aqueles que se aproximarem de Luísa. Meditação do dia 11 de junho de 1899. Jesus nos fala que as pessoas que se aproximarem de Luísa com o coração reto e para fazer o bem, receberão luzes que penetrarão em sua mente e descerão ao coração e encherão de alegria e de graças celestiais, e compreenderão com clareza o que ele faz na pessoa. Eu entendo que, quando ele diz se aproximar de Luísa, ele quer dizer se aproximar do livro do céu. E se aproximar do livro do céu não é só apenas ler este livro com um olhar como eu fazia quando eu lia A Vida dos Santos, humanos, né? A santidade humana que existe nesses santos e que nos ensina muito, mas que para mim, quando eu lia, era uma coisa assim muito distante, muito impossível de eu conseguir realizar. E ao ler o livro do céu com uma reta intenção, né? Meditando, acreditando que essas verdades que estão escritas no livro do céu são a santidade divina que ele quer para todos, não só para mim, que estou agora meditando neste livro, mas para todos. E aqueles que lerem esse livro com essa reta intenção vão receber essas luzes que vão penetrar na nossa mente e vai descer para o nosso coração e encher de alegria, porque ela penetra na mente da gente, porque são as verdades que ele nos transmite daquilo que ele quer estabelecer neste mundo, que é sobre o reino da divina vontade. O reino de Deus que ele disse que vai estabelecer no mundo, ele já está nos preparando agora através desses ensinamentos para que nós possamos não só aprendendo, mas também através dessas partilhas, ensinando outras pessoas a viverem para fazer a vontade de Deus, viver na divina vontade é deixar Jesus agir em tudo em nós, deixar ele pensar pelos nossos pensamentos, falar pela nossa boca, ouvir pelos nossos ouvidos, andar pelos nossos passos, fazer com que a nossa circulação funcione com a circulação sanguínea dele, fazer com que o nosso coração bata com as batidas do coração dele. Enfim, ter Jesus vivo dentro de nós, fazendo todos os atos que ele fez quando ele esteve aqui, na humanidade dele, e cada ato dele, cada pensamento dele, cada respiração dele, era um ato da vontade de Deus e era um ato reparatório que reparava todos os pecados do presente, do passado e do futuro. E assim são os filhos da divina vontade. Mas ele diz também que as pessoas
tiverem outras intenções, elas vão experimentar o contrário, né? Elas vão ficar deslumbradas e confundidas, porque se a pessoa ler e não tiver a reta intenção, se ela começar a meditar, mas ela não acreditar no que ela está, que aquilo tudo são verdades que estão escritas ali para que nós possamos transformar a nossa vida totalmente, desapegar de tudo, de pessoas, de coisas, para viver só para Jesus, só para fazer a vontade dele. Elas vão não vão tomar essas verdades para si, elas não vão colocar em práticas e elas vão ficar confundidas, né, sem compreender essa santidade divina que recebem aqueles que com o coração reto, com humildade, aceitam esses escritos como verdade e aceitam viver na divina vontade, viver para fazer a vontade de Deus em tudo, em todas as coisas, em todas as ações, pensamentos, sentimentos, né? Em tudo aquilo que Jesus quiser realizar em nós, né? Para reparar. Nossos atos reparam as ofensas também que ele recebe com frequência, mas que nós possamos, né, assim como eu tenho feito, meditando e acreditando nessas verdades, que quem está ouvindo agora também possa desejar isso, né? Se quiser ter contato com Luísa, ter contato com os escritos do Livro do Céu, que possa ser com a reta intenção para viver mesmo, e não apenas para ficar vislumbrado, encantado com isso, porque não é essa a vontade de Deus para nós. Amém.